Ela sai de sainha de casa, querendo envolvimento com a tropa do Elipa. Na base ela tá contando mentira, dizendo para os pais que vai dormir na sua prima. Mandei mensagem, ela nem respondia. Quando não quer, nós nunca fomos par. Então também é que bate pra putaria. Matemática da vida não some, então vai lá. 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 Esse é meu parceiro, mano DJ. Moleque é pitbull de raça, tá em outro patamar. Ela sai de sainha de casa, querendo envolvimento com a tropa do Elipa. Na base ela tá contando mentira, dizendo para os pais que vai dormir na sua prima. Mandei mensagem, ela nem respondia. Quando não quer, dois nunca fomos par. Então Tamek partiu pra putaria. Matemática da vida não some, então vai ralar. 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 Esse é meu parceiro, mano DJ. Moleque é pitbull de raça, tá em outro patamar. Los Pacos.